Kiri. Meu Deus do céu. Vem, vem, vem. Dá uma lambida aí, cara. Tá todo mundo esperando, cara. Aê! Muito bem. Bom? Muito bom. Vamos lá, amigo ali, ó. Olha lá. CR Brasil. Stracciatella. Thanks, man. Like, pica. Porra, esse aqui, e agora? A lua me traiu. Pega a luz. Agora vai. Agora eu vou tomar um cervejão. Clássico alemão. Fala. Vou começar. Vou tomar aquela pataca de cerveja, um litro logo, que é pra instalar bonito. E vambora pro Bahia campeão. Bahia campeão da Alemanha. Tamo aqui nessa loucura. E aí, Bavi? Bavi tá desesperado que não postou nada pros fãs assim, dele. Já briga pra caralho comigo, então não posto nada. Aí o cara viaja, não posta nada. Do nada, viajei pra Alemanha. Não postei nada. Olha que bonita a revoada. Thank you. Enjoy. Thank you. You wanna order now or later? Later. Later. Ah, moleque! E aí? E aí? E aí? Aqui, mas tem que segurar. Vai, o brinde, o brinde, o brinde, o brinde. Aí, ó. A primeira Paulânia da Alemanha, aí, Monique. Moleque, pesadão. Moleque! Mostra a cerveja depois, qual que é, qual que é? É uma Paulaner, não tem jeito. Tá feliz, pai? Não tem nem. Por isso que você fala pra malhar, até por essas coisas, ó. Tá difícil, pai.